Olá, ah, está no ar o Estação Cultura e hoje conversamos com o maestro Antônio Borges Cunha sobre a última edição da série Concertos Populares 2013, que a Orquestra de Câmara do Teatro São Pedro apresenta neste domingo. Veja também as dicas da nossa agenda cultural para o final de semana. Recebemos o cineasta Pedro Henrique Risse, curador de uma mostra de filmes de arte que começa hoje em Porto Alegre. E também Patrícia Fagundes, ela que é diretora da Companhia e está apresentando um espetáculo que se chama Cidade Proibida. E vamos começar falando da Califórnia da Canção. Nossa equipe está em Uruguaiana e trouxe mais informações sobre o festival que volta depois de três anos de recesso. Confira na reportagem. Me ajude a achar o caminho daquele amor que estrabei. Me devolve os carinhos daquela que eu mais amei. Após três anos de recesso, a Califórnia da canção irá mostrar ao público 18 músicas selecionadas ainda em 2010. Naquele ano, o evento acabou sendo cancelado por dificuldades administrativas. Agora, a retomada acontece a partir de um esforço coletivo que contou com a mobilização de alguns músicos. A gente jamais poderia fechar a ponte aqui, porque nós bebemos muito dessa fonte, do folclore argentino, a fronteira com o Uruguai também. Então o que a gente poderia fazer realmente era pegar nossas armas e subir ao palco e conclamar a volta da Califórnia da canção. Né? Que bom que todo mundo, é, principalmente a classe artística, grandes artistas do Estado, como é o caso do Luiz Carlos Borges, João Meida Neto, Luiz Marenco, os próprios Marupiaras se reuniram 42 anos depois para cantar a Califórnia da Canção. Então deu para ver. A Uruguaiana, a comunidade da de Uruguaiana deu a resposta que estava pronto para, para receber a volta da Califórnia da Canção. Foi aqui no antigo Cine Pampa, em 1971, onde tudo começou. Naquela época, o simples hábito de vestir bombachas era mal visto, mas aquela primeira edição seria apenas o início de um grande movimento de valorização do regionalismo no Estado e queria eternizar diversas canções. Passados mais de 40 anos, o nativismo está de volta a este palco. Na verdade, a Califórnia nunca morreu, né? porque a Califórnia é uma ideia que transcende todas essas dificuldades. Né? A Califórnia, se parasse hoje, ela não morreria, né? porque ficou o trabalho que ela fez em torno de uma, de uma cultura, essa criação do nativismo, que é uma maneira diferente de sentir as tradições, né? porque com o tradicionalismo, o, nós, os gaúchos, nós sentimos. Descendentes de gente importante, descendentes de grandes homens, nós sentimos que nós tínhamos um passado digno de respeito, né? de ser cultuado e tudo mais, mas nós não nos sentíamos partícipes disso. Quando nasceu a Califórnia com esse movimento inovador, um movimento de, de modernidade, né? de atualidade, os jovens se sentiram partícipes. Todos se sentiram, mas eu também sou isso. Se Gaúcha é ser isso, eu também sou. O que eu sinto com os, nas conversas com os compositores, se, se, o que se destaca geralmente é isso: né? eles gostam dessa coisa do teatro, né? do, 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 do clima do teatro, uh, a pessoa está ali para ouvir a música, não, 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 né? a concentração é unicamente com, com o que está sendo apresentado no palco. Então tem, no teatro tem essa coisa da magia do palco, esse encantamento do palco pelo público e essa, essa e a Califórnia sim que começou naquele lugar ali, né? Naquele mesmo palco. Então tem também essa coisa mística aí desse retorno às suas origens, às suas raízes da Califórnia, naquele mesmo palco que foi pisado por tanta gente que hoje estará voltando aí na Califórnia, alguns até voltando e, e, e se emocionando em pisarem de novo aquele palco onde começaram. Até domingo serão três noites de eliminatórias e shows, além de atividades culturais que envolvem a cidade. Na grande final serão conhecidos os vencedores das três linhas: Campeira, Livre e Manifestação Rio Grandense. As canções também serão gravadas em CD. Fiz meu caminho, sonhador, estrada fora. Pela querência, Bem, a TV vai transmitir ao vivo a final da Califórnia da Canção neste domingo, a partir das 9 horas da noite. E a Orquestra de Câmara do Teatro São Pedro encerra a série de concertos populares deste ano com a montagem de O Messias. A obra de Handel será executada neste domingo e nós recebemos o maestro Antônio Borges Cunha, é ele que é regente e diretor artístico da Orquestra do Bem Maestro. Tudo bem? Obrigado pela oportunidade de estar aqui mais uma vez. Mas essa, essa obra foi composta em 1641. É, você mesmo já dirigiu várias vezes. Está aqui, ó. o livro está bastante usado, né? Então é isso. <laughs> e como é que se reinventa uma obra é, de tantos anos <laughs> e, e tantas vezes trabalhada por você mesmo? Né? Quer dizer, nós estamos encerrando a série de concertos populares e apresentando o O Messias. Esta é uma das obras mais populares da música ocidental. É a obra para a cor e a orquestra a mais tocada no mundo. É a obra que contém um movimento que chama se chama-se Aleluia. Todos conhecem o Aleluia de Handel. Então, e essa a, a interpretação, as releituras, o próprio Handel fazia isso. Quer dizer, o Handel compôs essa música em 1941 e ele foi ele regeu, ele mesmo regia por muitos anos deixou anotações de interpretação e de aprimoramento na composição. E eu também, que já regi muitas vezes, hoje eu recebi dos músicos, mas na outra vez nós fizemos isso mais lento, ou não tinha esse treinado. O, os senhores dizem, respeitando o maestro, pediu assim e, Mas agora me renovei, eu quero ficar mais novo Então é como o teatro, né? nós pegamos uma obra consagrada Vamos fazer releituras considerando um aprimoramento no, no entendimento das intenções do compositor E na receptividade do público hoje E assim eu estou dizendo, que nós não vamos apresentar o Messias na íntegra por quê? Porque é uma obra que dura duas horas e meia, praticamente três horas. Nós vamos fazer um espetáculo de uma hora, com uma seleção de coros, de corais e de áreas. Mas por que, que essa, na sua opinião, né, por que essa obra sobrevive há tantos anos? É o grande poder de comunicação e de emocionar o público. Veja que quando ela foi apresentada na Inglaterra, não a estreia da obra quando ela foi apresentada em Londres, a primeira vez, o rei se emocionou tanto que levantou quando tocou Aleluia. Ficou comovido com a música e levantou. Foi, um, ou foi um, um, uma atitude espontânea. E, aqui, e o público ficou assim, e todo mundo levantou para ouvir Aleluia. Então, e aí estabeleceu-se uma tradição. Estamos apresentando o oratório O Messias. Quando chega no momento de, do Aleluia que começou os acordes, a orquestra brilhando, toda a plateia levanta. Isso, para man manter essa tradição, esse respeito com a música e essa vontade de renovação, que é isso que é o espírito natalino e é isso que nós vamos fazer com esse concerto 11 da manhã, domingo, que é um momento, um horário nobre para congregar as famílias e a comunidade relação do teatro São Pedro com a comunidade e da orquestra. Mas quem está participando do concerto? Ah, convidados especiais. Nós temos o coral Porto Alegre e temos dois solistas, que é a soprano Luciana Kiffer e o barítono Daniel Germano. E temos também a participação do Fernando Cordella do Cravista, que vai fazer o baixo contínuo, formando assim uma sonoridade peculiar e típica dessa época, que é a orquestra de cordas, cravos, solistas e coro. Programação para o ano que vem da Orquestra de Câmara do Tietê. Muitas está praticamente definida. Uh, vamos trabalhar, acredito, com três séries de concerto, dar continuidade às três séries: os concertos oficiais que ocorrem uma vez por mês na segunda segunda-feira de cada mês, os concertos populares no último domingo de cada mês, às 11 horas da manhã, e os concertos Banrisul para a Juventude, que são 12 concertos anuais, que nós estamos fazendo já há 13, 14, 15 anos com o apoio do Banrisul. Borges Cunha, obrigado pela tua participação obrigado. aqui na Estação Cultura. Então, o concerto Rendel o Messias acontece domingo, 11 horas da manhã, lá no Teatro São Pedro. Bem, nós vamos a um breve intervalo e voltamos com o cineasta Pedro Henrique Risse, curador de uma mostra de filmes de arte que começa hoje em Porto Alegre e também, a diretora de teatro Patrícia Fagundes. É um instante só.